Por um momento, os humanos de Cira tiveram a ilusão de paz. Até o... dia da emergência. Em tempo, suas corajosas linhas de defesa foram esmagadas. Com bilhões de mortos, os humanos rejeitaram o domínio do seu inimigo, destruindo sua própria civilização. Agora, o longo conflito, com probabilidades mínimas de sucesso, se aproxima de seu confronto final e desesperado. Jack, abra aquela porta. O que você está fazendo aqui? Tirando você daqui. Toma, veste isso. Você vai precisar. Você pode arranjar problemas por fazer isso. Não mais. As coisas mudaram. Melhor a gente ir embora. E os outros prisioneiros? Não podemos deixá-los aqui. Já foram embora. Hoffman perdoou todo mundo. Fala sério. Bem-vindo de volta ao exército, soldado. Merda. Vamos. Temos duas opções. Voltamos pelo caminho por onde eu vim, passando pelo quarto dos guardas. Leva mais tempo, mas é mais seguro. Ou passamos pelos pavilhões da prisão e entramos direto na luta. Você que sabe. Vamos pelo quarto dos guardas. Ainda tenho que desenferrujar um pouco. Tá bom, cara. Te dou cobertura. 64, aqui é Delta 2. Estamos a caminho. Câmbio. Entendido. Estamos começando o nosso deslocamento. 64 em posição. Fox 1, Fox 1. É,
4, aqui é Delta 2. Suspendam fogo, estamos dentro da prisão. Câmbio! Entendido. Suspendendo fogo. Sugiro que vocês mudem de posição imediatamente. Se o comando soubesse que eu viria aqui pra te buscar, eu estaria atolado em merda. Venha, vamos. Aperta aquele botão para abrir a porta. Na mesa. Tranca. Tirem! Lá em cima! Mais um. Tudo bem. Bem, você queria desenferrujar um pouco? Aqui é o lugar para fazê-lo. O que esses caras estão fazendo aqui? Esse é o Esquadrão Victor. Eles estão liberando esse setor. Vão precisar de mais helicópteros. As unidades terrestres estão sob fogo pesado. Temos inimigos em todas as direções. Entendido. Pedindo reforços. Câmbio. Marcos, a torre! É uma porta com temporizador. Vai ter que apertar o botão e correr. Ótimo. Beleza. Mas que diabos está acontecendo nessa prisão? Não queira saber. Marcos, pega as granadas.
confia. 64, estamos indo até a sua localização. Câmbio. Entendido. Estamos limpando a área para a extração. Eles estão abrindo a porta! Lançando granada! Vamos pra lá. Delta 1, aqui é Delta 2. Estamos prontos para a extração. Entendido. Vejo eles. Estou a caminho. Marcos, bloqueio pela esquerda. Há mais inimigos a caminho. 2 quilômetros na sua direita. Consegue suprimir? Câmbio. Negativo. Só podemos cobrir um alvo. Precisamos de suas armas. Câmbio. Negativo, negativo. Também estamos sob fogo pesado. Na escuta. Procurem abrigo. Agora, agora. Sem munição. Aqui é o 61! Fui atingido! Fui atingido! Os controles não! 61 foi abatido! Repito! 61 foi abatido! Volta pro seu buraco! Atenção! Estamos abortando a missão! Repito! Abortando a missão! Estamos buscando o Esquadrão Delta agora! Tem algo se mexendo debaixo da terra. Câmbio. Estou vendo também. O que é isso? Não faço a mínima ideia. Marcos, temos que ir até o Raven agora. Vai, vai, vai! Bem-vindo ao Esquadrão Delta. Aonde estamos indo? Para Saimbri. O Coronel Hoffman está esperando por nós. Hoffman? Ah, merda. Isso vai ser demais. Ei, você é o Marcus Fenix, que lutou nos campos de Asphor? Ah. Uau, legal! Nem tanto. Você! Um traidor como você não merece vestir o uniforme. Parece que você precisa de todo tipo de ajuda. Sai da frente! Tenente, tenho boas notícias. Temos um plano para terminar essa guerra. De uma vez por todas. Ah, claro. Sensores estão detectando movimentação inimiga perto daqui. Locos! Se protege!
Mexa! Mexa-se! Merda! Nós temos a bomba Light Mass agora! Eu vou eliminar todos esses desgraçados com um tiro só! Mas não há como usá-la se não tivermos os dados do alvo! Por isso precisamos do ressonador! Ele vai mapear os túneis deles pra gente pegar esses filhos da mãe dentro de casa! Agora tô furioso! Lá em cima! Nós perdemos contato com o Esquadrão Alpha! A última transmissão veio da Praça Embry! Eu quero que vocês entrem lá, encontrem aqueles homens e instalem aquele ressonador! Teremos apoio aéreo? O quê? Está brincando? Você é o apoio, filho! Só faltam dois! Os nematices não deixam os helicópteros chegarem perto! Vocês terão que ir a pé! Ferrou. Tudo limpo! Mas o tenente aqui vai dar mais detalhes a vocês! Sim, senhor. E o mais inteligente a fazer é irmos embora. Você, cumpra a missão! Eu espero que você me dê 110%, Fênix! Eu não estou fazendo isso por você. Reforços do inimigo! Se proteja! Essa foi por conta da casa. Boa sorte, Delta. Suba aquelas escadas. O alvo está no terra. Ok, cara. Estamos indo. Você ainda tem a manha? Acho que vamos descobrir no caminho. Juntem aquelas plaquetas. As famílias vão querer ficar com elas. Entendido.
Controle, aqui é o Delta. Temos contato visual com Alpha. Possivelmente mortos em combate. Não há sinal do ressonador. Entendido, Delta. Continuem procurando. Eu vou abrir a porta. Eu tenho o código. Espero que não seja o Rojas lá embaixo. O filho dele fez 2 anos semana passada. Bem, pode ser o Alpha. As plaquetas sumiram. Isso é o ressonador? E agora? Vamos pegar aquele ressonador. Marcos. O que você acha? O que eu acho? Pode ser o Alpha ou os Locusts tentando nos pegar. Só há uma maneira de saber. Dentro da Casa dos Soberanos. Nosso próximo alvo é a Casa dos Soberanos. Logo à frente. Vamos!